Pense numa viagem longa. Te acalma que eu tenho um plano, motorista. E aí, como é que vocês estão? Como é que tá tu? Bora, vou vir. Se você não entrar lá dentro e não pedalar, ele não sai do canto não, viu? Quando você vê uma cabecinha de macaco dessa aí, ó, é eu, viu? Um rodotrem na cabecinha de macaco, seu Joey. Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Cláudio Alcântara, a motorista. Bora? Vamos entrar aqui sentido Tucano. Agora há pouco tava falando com meu amigo Anderson Cavalo de Pacajus, lá na terrinha de Papi, Ceará. Vamos entrar lá onde aquele baú tá saindo lá, ó. Tá vendo o baú saindo lá, se movimentando? Nós vamos entrar lá à direita, sentido... É Cícero Dantas, né? E agora? Você vai sair sentido Paulo Afonso, à direita ali. Vai andar lá no cantinho, lá em cima da tela. Lá no cantinho, no cantinho, no cantinho. Bem no meio da tela, lá em cima. Você vai ver uma pista. Vai curvando, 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 curvando. E vai. E sai lá. Vai sair lá na PRF ali. No trocamento de quem vem ali de... Meu nome, rapaz, é Cipó, né? Haroldi que me ensinou a andar ali, Cipó. Entra lá em... O cabeça tá ruim, viu? Entra lá em Serrinha, aí sai ali, sentido Cipó. Aí você vem aqui. Lá onde esse carrinho tá saindo ali, ó. Olha lá o carrinho, ó, automovinho lá. Beleza? Posto Brasil. Aqui na BR-116. Bora lá, acelerar. Meu amigo Wilson Paiva. Wilson Paiva, nós estávamos falando agora há pouco também. Bora pro Pernambuco, meu amigo. Bora pro Pernambuco. Graças a Deus a viagem tudo em paz. Nos conforme. Ontem eu tomei um banho de gato para água gelada. Pensa numa água gelada, meu amigo. Aí eu só me aciei, viu? Só aciei. Aí, olha o cimenteiro, dá-lhe cimenteiro. Isso. Tava trabalhando no rodotrem no cimento. No cimento, meu amigo, com essas amarração na chuva. Eu já passei por isso, eu sei como é. Aí, hoje, aí eu resolvi tomar outro banho. Você tá doido, motorista? Bora lá, bora acelerar. Tinha calma que eu tenho um plano, motorista. Bora. Oh, meu Miglis, eu vi você ali deitado, esparramado, viu? Você não venha com essa conversinha sua, não, que eu vi você ali. Você fique, viu? Você fique, viu? Tava ali com duas patas pra cima e duas patas pro outro lado. Eu vi, não disfarça não, meu amigo, tá? Disfarce não. Que vigia você aqui no posto, que fica assim, fazendo essas coisas. Mas rapaz. Bora subir no carro. Bora subir. Ui, senhor. Ui. Aí você vem, aí o guarda para você. Motorista! Você já tá rodando muito, motorista. Você já rodou mais de 11 horas. Você vai ter que ficar 11 horas parado para descansar. Digo, mas seu guarda, eu tô bem novinho. Eu digo, sim, mas a lei do descanso. Você já rodou muito, agora você vai parar 11 horas agora e só sai daqui 11 horas, marcado no relógio. Eu digo, pronto, e agora? Como é que tem a lei do descanso e não tem onde descansar? Aí eu vou te falar, é Brasil mesmo. Não tem, porque tem lugar que se você hoje em dia, se você não abastecer, meu irmão, o cara fecha até a cancela pra você não entrar. Vai abastecer, motor? Mas vou não, então já passa por ali, ó. Não é por maldade não, é porque os caras talvez... Aí o cara joga no time dele, né? Não tá errado não, sei lá. Bora! Fica aí, vamos vendo ali, entrando ali na... Vamos entrar ali na entradinha ali de... Como é o nome, rapaz? Vamos lá ver agora, fica aí. Não saia daí! embora. Vou pegar a direita aqui. Mas cadê as placas, rapaz? Cadê as placas? Não tem mais placa não, é? Você vindo aqui de Araci, né? Você pega a sua direita aqui, ó. Eu nem botei o negócio lá do... negócio premiado ali, eu vou botar o CPF. Tem que encher, sei lá. Se você for reto ali, esse cantinho aqui à esquerda, você vai sentido... você vai sentido... Salgueiro, né? Fortaleza e tal. Mas vai reto ali. Podia ter a placa, né, rapaz? Aí pra quem não conhece, como é que vai entrar aqui no trevo, né? Mas o cara pergunta, né? O que o certo é perguntar. Aqui já sai da BR-116, já entra na 410. Ou se, aí você voltando no sentido Araci ou Tucano à esquerda. Aí aqui nós sai Ribeira do Pombal, Cícero Dantas, Jeremoabo e Paulo Afonso. E depois nós vai passar lá em Jeremoabo, isso mesmo. Jeremoabo é a, se eu não me engano, a última cidade, né? Jeremoabo. Mas depois já tá em Neópolis, que é já em Alagoas. Alagoas, terras alagoanas. Aqui tem uns morrinhos aqui, morrinho. Aí, pois é, aí o guarda para e fala: motorista, você tem que descansar, motorista, vai descansar, você só pode sair daqui 11 horas, com o caminhão desligado. Eu digo: mas doutor, não tem boca não, tá bom. Aí você para em um milhão, digamos assim, né? Porque não dá conta de parar todo mundo. A lei, ela é para todos, mas infelizmente Brasil, né? Brasil é assim. Ele faz a lei sem você ter condição de cumpri-la. Porque se cumprisse a carga horária que é realmente para cumprir, não precisava fazer greve de caminhão, porque... iria aumentar a demanda de carga, porque o problema maior hoje de questões de caminhão é essa garra. O caminhoneiro, ele tem muita garra, então ele abraça de lado esquerdo, do lado direito, no meio, estica e puxa e leva, entendeu? Então o que acontece é que nesse caso quem sai perdendo somos nós mesmos, a ganância. A ganância faz isso. E o cara tem conta pra pagar e aquelas etc e tal. Certo? Então a gente tem que realmente rever esses conceitos. Porque se você atrasar um dia na chegada, todos, um dia na chegada, toda semana vai ter carga sobrando. Toda semana vai ter carga sobrando. Mas a gente, quando a gente vê a força que os caminhoneiros têm, eu não falo da política não, gente, porque o pessoal mistura caminhoneiro com política, igual essa suposta greve aí do dia 11 desse mês, né, do mês 5, né, isso você vê lá nos cartazes, lá já fala. Impeachment não sei de quem, gente. Uai, não é pra caminhoneiro? Que caminhoneiro quer se meter com isso, rapaz? Tá certo que a política, quando dá certo, sobra pra todo mundo. Quando dá errado, sobra tudo de ruim pra todo mundo. Porém, o caminho não é esse. Quando o professor fica de greve, ele não luta, né, pelo salário do professor. Ele não vai lutar pelo salário do outro, não. Ele luta pelo salário dele. E é o que nós temos que fazer. Se um dia tiver uma greve, eu não sei se vai ter, que eu não sou de acordo com greve, porque greve é para quem não tem acordo, não tem conversa, não sabe resolver as coisas. Aí chega o ponto final de ter greve. Então, quando você não tem essa conversa, ela vai ter a greve. Olha do lado esquerdo aí, Tucano aí, ó. Certo? Tudo bem, tudo bem. Aí lá vai, mas aí você vai brigar pela... você vai entrar em briga de outras pessoas. Porque, sinceramente, a gente depende de vários setores, do agro, da pecuária, da carga seca, do papel higiênico ao arroz, ao feijão, a tudo. Porém, eles brigam pro lado deles. Quantas vezes o feijão não estava o dobro de preço? Quantas vezes o arroz não subiu? Quantas vezes o óleo? O milho, a saca de soja, a saca de isso, a saca daquilo. Quantas vezes subiu e quantas vezes o nosso frete subiu? Mesmo você carregando uma carga de 1 milhão, com a maior burocracia do mundo de segurador, o seu frete ele é o mesmo. É o mesmo. Ah, mas por que aumentou? Não, que o produto aumentou. Vai, mas e o meu frete? Não, o seu frete não. O seu frete não aumenta não. O seu caminho é o mesmo. Vai, mas deveria ter uma compensação, né? Aí o cara não deixa você ganhar um trocadinho a mais, não. Eu não falo ganhar, porque todo mundo ganha. Agora não é ganhar para troco de óleo diesel não, gente. Tem gente que a gente fala em termos de frete e tal. Aí você fala, não, você abasteceu, sobrou a metade. Sobrou a metade lá no destino, lá, gente. Lá no destino, 40%. Tá? Aí você tira a comissão de motorista, tira desgaste, tira tanta coisa. No fritar dos ovos sobra pouco. Então se você não controlar tudinho, não tem uma conta, uma administração bem certinha, você não vai para lugar nenhum. Tanto é que a prova é que você vê que caminhão, banco toma caminhão, caminhão com pneu ruim, caminhão sem manutenção. Eu vi um caminhão lá no posto do Luizão essa semana, ali no posto do Luizão, depois do Beira Rio ali. A caixa de marcha do caminhão, o óleo da caixa tava igual graxa, e é um óleo bem fininho. Eu já vi várias vezes o Giovanni trocando óleo ali, botando óleo, mostrando qual é o tipo de óleo e tudo. E lá o cara tava olhando um óleo 90, não se usa óleo 90 nessas caixas Shift, é um óleo bem fininho. Então você vê, é aquela coisa, aquela correria, não, mais uma viagem, mais uma viagem, mais uma viagem. Quando quebra, aí tira o cara do ramo. Aí se não for uma empresa que tem um 10 caminhão, ele não dá conta de arrumar, o cara sozinho não dá conta, porque o pneu ele continua 3 mil, a manutenção de uma caixa de marcha é caríssima, o motor continua de 50 a 80 mil para você fazer um motor no caminhão, um diferencial é um absurdo, você precisa de fazer uma lanternagem, a funelaria, que é um lugar de lanternagem, onde é funelaria, é caríssimo. Então a gente ainda não chegou, quando o óleo tiver R$3, R$4 e o pneu for R$1.000, aí eu não falo nada. Enquanto o pneu é R$3 e o óleo baixou R$1 e pouco, então ainda não está na hora de mexer no frete. Então você vai dar conta de abastecer, mas não dá conta de botar pneu, não dá conta de abastecer, mas não dá conta de ter manutenção no caminhão, e aí? Então tem que ser tudo um controle, beleza? Agora conversando, mais pra frente ali a gente troca mais uma ideia. Fica aí, não sai daí não, deixa o like, você esqueceu, rapaz, deixa o like aí, nós já voltamos. Pedir gavazinho aqui, cara. Deu uma chuva aqui inesperada. Não patina aqui, porque como os caminhões sobem muito aqui, então o caminhão vai passando 1, 2, 3, 100, vai deixando graxa, óleo, alguma coisa, então perigoso dar uma patinada. Então o motorista já vai logo aqui de uma marchinha mais do jeito aqui para não patinar. Se nós nunca atolou no Miritituba, vai atolar no asfalto, não é possível, né? Mas não é possível, né, motorista? Subiu, subiu, boiou, boiou, se esfregou, saiu. Ribeira do Pombal. Passa por fora, né? Pela BR-410. Bora acelerar até no trevo ali. Lá no trevo eu vou mostrar pra vocês onde o motorista vai seguir. Não sai daí. Já deixou o like, rapaz? Vai acabar o vídeo, tu não deixa o like, rapaz. O vídeo tá acabando, rapaz. Deixa o like aí. Like, like, like. Sai daí, mosquito. Mosquitito. Olha o 1540 aí, valente que é ele. É um brabão. Nova Soure do lado direito. Cipó. Bora, bora. Vamos pegar aqui o sentido Aracaju. Aracaju, Sergipe. Bora, moço, bora, moço. Aí, meu filho. Ó, vou pegar aqui sentido Aracaju. Vamos deixar da onde nós viemos ali de Euclides da Cunha, né? E Tucano. Então nós vamos voltar, né? Sentido Paulo Afonso, na Bahia. Usina de Paulo Afonso, né? Cícero Dantas, Jeremoabo, Paulo Afonso. Bora que bora, gente. Graças a Deus, a viagem maravilhosa. Desde já agradeço aí você que esteve e está conosco sempre aí, deixando aquele like, dando aquela moralzinha pro motorista. Estamos aí na ativa, estamos rodando, estamos autuando. Estamos nos atualizando. Te acalma que eu tenho um plano, motorista. Bora que bora, Jorjão. Olha o combão, olha o combão. Bibite, bibite. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo. Com a graça de Deus. E espero ter mais uma oportunidade de sempre estar postando para vocês. Beleza? Te acalma que eu tenho um plano, motorista. Valeu! Até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Valeu, valeu! Obrigado pelo carinho.